Olá, internautas do site Lapara e também da equipe do SBT Cuiabá. Estamos aqui no residencial bem próximo à Avenida Alzira Santana, já no final da Alzira Santana, até de Monteiro, né? Isso. Jonatas. Estou aqui com o morador Jonatas, uma moradora também, esposa dele. É o seguinte, vocês sabem que Várzea Grande não tem água para nada, certo? Mas por que que Várzea Grande falta água? Várzea Grande falta água por falta de consciência de muitas pessoas que querem a água somente para ele. O Jonatas aqui, mas o pessoal dessa rua, flagraram aqui uma empresa terceirizada que presta serviço para o DAE. A empresa terceirizada, preste bem atenção, todas as informações e detalhes dessa notícia vocês vão acompanhar no SBT Comunidade desta quarta-feira. Eles estavam simplesmente aqui porque passa aqui na rua, não tem água. Aqui no residencial aqui, falta água, Jonatas? Falta muita água. Aqui não tem. Mas a conta vem absurda. Vem a conta, falta água. Aqui falta água aqui nessa rua. É um lugar bonito, um lugar bom para morar, mas falta água. E passa uma adutora aqui também. Simplesmente, esses funcionários dessa empresa terceirizada estavam abrindo uma ligação clandestina para desviar a rota para comércios aqui da avenida. Vocês acreditam nisso? Funcionários, não estou falando, é funcionários terceirizados do DAE. Liguei agora para o vice-prefeito Azama, conversei com ele. Aliás, denunciamos essa situação. Olha aqui, ó. Eles, quando ficaram sabendo que a gente vinha aqui, eles simplesmente, rapidão, tamparam um buraco aqui e fugiram. Eu rapidamente vim aqui, falei com o Jonatas, falei com os familiares deles, os moradores aqui. Liguei para o vice-prefeito Azama. Denunciei para ele essa situação e liguei para o Paulo também do DAE e ele já está tomando providência em destratar esta empresa. Empresa como essa que faz ligação clandestina para roubar água, ainda estraga o asfalto ainda, olha só. Aqui vai ficar estragado o asfalto. Tá? Dificilmente os moradores vão ver o asfalto aqui. Ó, outro buraco que fizeram. Ó, outro buraco que é uma valeta. Tá vendo? Eles, além de estar fazendo ligação clandestina, furtando, roubando água, porque quando eu chegasse aqui no local, eu simplesmente iria chamar a polícia. E eles iam ser encaminhados para o SISC, Parque do Lago, para providências. Olha que situação, gente. O absurdo. Então quer dizer que os moradores dessa rua aqui, que pagam a sua água em dia, certo? Não tem água. E aí tem uma adutora aqui, eles vão roubar água para prestigiar comerciantes da avenida? Vou falar com a senhora aqui, que mora aqui. Aqui na sua casa é muito difícil a água, né? Muito difícil mesmo. Mas a conta chega todo mês e bem absurda. E já é a segunda vez que eles tentam fazer ligação aqui. Eles tentam fazer, nós impedimos. A água aqui vem de quantos dias? Olha, já tem uma semana que nós temos o grupo da vizinhança e todos estão falando a mesma coisa, que está demorando para vir, mas a conta está vindo. Eles ligaram uma encanação ali? E é uma adutora, ela tem água todo dia? Todo dia, inclusive de um vizinho fornece para o outro, que é ali da frutaria. Se você analisar, tem até um cano lá, que você pode ver que ele pega dali da borracharia e sobe na caixa d'água dele. Gente, é um absurdo, não é que eles não precisam também de água, mas fazer isso, o Jonatas está aqui, já até te ameaçaram, Jonatas. Sim, fui ameaçado, o rapaz que veio fazer a ligação. Disse que se eu não deixasse eles ligar, poderia acontecer algo comigo, porque ele não iria perder nada, porque ele não tem família aqui. Já pensou, gente, que situação aqui? Eu vou mostrar mais uma vez para quem está entrando na nossa live agora. Você que é aí do site Lapara, acesse também no www. Daqui a pouquinho, todas as imagens que o Jonatas tem, eu vou fazer a matéria. Ele tem outros flagrantes aí, pessoal, tentando vender a ligação de água para eles, tá? Todas essas situações, vocês vão acompanhar pelo nosso site, no www.lapadalapada.com.br. E também no SBT Comunidade desta quarta-feira. Ó, aqui passa uma adutora. Aqui passa uma encanação normal que fornece água para esses moradores aqui deste residencial, certo? Que é bem aqui ao lado do final da Alzira Santana, certo? Aqui não tem água. Todos eles pagam água aqui, ó. Todos eles pagam água, ó. Os cavaletes estão aqui. Olha só. Os cavaletes estão aqui. Os cavaletes estão todos ligados, pagam e não tem água. Por que que não tem água? Porque funcionários, tá? Funcionários, que existe malandro em qualquer lugar. Se nós pegamos aí dois vendendo água para uma gestante e caminhamos para a delegacia, quase que a gente vai preso. Ó, eles estavam ligando a água direto da adutora, gente. Olha só aqui, ó. Ó, buraco que fizeram aqui. Quando ficaram sabendo que a gente ia vir aqui fazer a matéria,
simplesmente fugiram daqui do local, eles saíram correndo em disparada, mas aí a gente ligou, liguei para o vice-prefeito, que eu tenho uma, conheço ele, liguei para o Paulo também do DAI, e eu vou atrás de providências para que essa empresa seja destratada do serviço público. Nós, Várzea Grandense, não merecemos isso, não merecemos de forma alguma. Se a gente paga pela água, a gente tem que ter a água. Isso aqui é injusto, tá? É injusto. Se tem aqui, se tem isso aqui, essa ligação aqui, eles fizeram aqui, quantas outras eles não fizeram em Várzea Grande? Hã? Se tem essa ligação aqui, se eles tiveram a coragem, a cara de pau de vir aqui fazer essa ligação, quantas outras não tem em Várzea Grande? Quantos outros moradores não são prejudicados por causa disso aqui, ó? Quantos outros moradores? Hã? Quantos outros? Hã? Que não tem ligado aqui dessa forma, gente. Então, por isso que quando você está no bairro lá, você fala assim, ah, falta água. Ah, aqui não faltava água, coisa só faltava. Porque isso aqui, ó. Isso aqui. Pessoas que colocam água dentro do poço, pessoas que desviam encanação de água, entendeu? Então, gente, ó, isso aqui é uma sacanagem, tá? Isso aqui é uma sacanagem. A gente não merece, ó, mais um morador aqui, ó. Também chegando aqui, ó, mais um morador, tá? Da região aqui. E isso aqui não pode acontecer de forma alguma. Eu vou agora à tarde lá no Paulo, às 5 horas, eu quero ver o destrato dessa empresa, tá? Porque eles não trabalham de graça para a prefeitura, não. Ganham muito bem para fazer o serviço para o DAI. E nós vamos correr atrás disso aí, eu quero ver, vou vir com a imprensa aqui, vamos mostrar essa situação que está acontecendo aqui nesse bairro aqui. Igual a essa, tem vários outros. Se você sabe de alguma ligação como esta aí, denuncia, não fique quieto, faça como o Jonathan, faça como a moradora aqui, denuncia, tá? Porque isso aqui é injusto com você que paga água, isso é injusto com os moradores, com a população que paga imposto em Várzea Grande, tá? Mas a gente já denunciou já denunciei, liguei para o prefeito Azama, liguei também para o Paulo, já vai ser tomado providência e tem que ser tomado mesmo. Acabar com o contrato dessa empresa. Tá? Nós não precisamos de empresa para fazer esse tipo de coisa aqui em Várzea Grande, não, gente. Tá? Eu vou reportar essa situação, vou acompanhar com os moradores também. A gente vai montar um grupozinho aqui para acompanhar o destrato dessa empresa urgentemente. Prova a gente tem. Foto, vídeo, todas as imagens. E não é a primeira vez que essa empresa tenta fazer essa ligação. O Jonathan mora aqui em frente, que falta água para ele. E pediu já a segunda vez, já foi ameaçado. E se continuar com questão de ameaça, a gente chama a polícia, tá? E resolve isso aí na delegacia, tá, pessoal? Ó, acesse daqui a pouquinho, www.lapadalapada.com.br, a notícia na hora que acontece. Isso que eu tô fazendo aqui não é pro mal de ninguém, não. Não é pro mal de trabalhador que trabalha em empresa, não, tá? É pro bem dele mesmo. É pro bem nosso que paga o imposto e paga também pela água que nós não temos em Várzea Grande. Não temos porque tem pessoas assim, ó. Tá sem consciência que quer água só para ele. Só ele que precisa de água, ninguém mais, tá, pessoal? Tchau, gente. Um forte abraço. www.lapadalapada.com.br. Não perca nesta quarta-feira todos os detalhes dessa sacanagem com os moradores. SBT Cuiabá, SBT Comunidade. Às 11 horas da manhã.